Como é o nome? Foi pro culto ali. Deixa eu filmar. Deixa eu filmar. Ele é da igreja, Massinha. É da igreja, né? Da igreja. Deixa eu filmar. Pitulândia. Vai, tira. 10 pessoas tem muito. Tira logo. Ela tá... Oi! Oi! Vixe, que é isso? Acho que então aqui a placa. Ô, Graninha. Olha, a Ele tá história, chamando, vem vai cá. lá. Olha, a história. Tira essa chupeta, neném. É as meninas, Olha, Eles Bora, assim, ó, no fogo, bem Eu tenho medo, hein? quente. Tira a chupeta. Tá quente, não é esse fogo? Aí o rei não conhecia Acho Deus. que então aqui a Aí placa. jogou eles assim, ó, dentro desse fogo. Aí sabe o que foi que aconteceu? O anjo Ele mora aqui, né? pegou e livrou eles do fogo. Não, do Papangu, não. Como não? Tira do céu, tem vagalumes. Tem no São João aqui, é cheio de bomba. Ó, agora tem que ter um menino, rapaz. Não, quê? amanhã No São amanhã João. dá a máquina de manhã não vai Deixa eu pra ver. tira. Não me dá Tem um agora. menino. Não, que tá lá. Ah, sim, dentro não, da mas casa. é porque a gente não Não lembrou, mas tem milho direto. Na estrada. Não, quando assim, toma não. Parou com dentro das coisas. Tava feio, mas tava gostoso, não foi, Pico? Peraí, Graninha, que eu vou afastar Olha o mais. fogo no carro, pode ir? Deixa eu tirar o... Não, Graninha, senão vai.